Misericórdia, você vê, gente. O ônibus voltou na ponte aqui em cima do Bela Vista. Voltou pra trás. Carro aqui embaixo da linha do trem. Olha pra você ver. Tem gente morta, tem gente viva lá embaixo. Voltou de ré pra trás. E carro aqui embaixo, mano. Misericórdia. Não, não, Deus é mais, irmão. Olha aí, gente, tá vindo pro Prata agora, você vê. Acabou de acontecer um acidente aqui, olha. Depois voltou de ré na ponte, em cima do Jacuí, olha. Embaixo, olha. Depois voltou em cima da ponte aqui, ó. Misericórdia, cara. Que isso.